Patac Reis, João, gerente da pista. Ali tem que filmar, o Zuté trabalhando. Uou, você tá doido. Tá parecendo uma avenida, véi. Isso aí não é bom deixar pra molhar amanhã, não? Então? Hã? Não é bom deixar pra molhar logo amanhã, não? Molhar? É. Mas tem que mexer na bomba, o trem não tá dando certo. 2000 anos depois. Olha os cari, ó. Patrick Grau. Pode. Rei Leão. Arthurzeira. Conta pra nós aí, você já caiu, já perdeu o celular, como é que foi? Perdi tudo, né, Zé? Você tá ligado? Você tá doido. O homem chegou aqui dormindo ainda. Patac! Cadê? É só você lembrar. Olha os caras aí, ó, o Gugu. Aê, Gugu. Gugu. Você sai no vlog. Dá um oi. Aqui, ó. Aí, ó. Olha o Igão aí. Fala pra você, tá de olho. Ele volta nos treinos. Olha o que que fez aqui. Olha o que que já fez na moto do cara. Eu peguei agora pra consertar. Patac, olha aqui, Patac. Isso é porque o dono é mecânico, viu? Deixa eu. E aí, chefe? E aí, cachorro? Como é que tá? Tá top, já deu um rolezão aí já? Vamos dar um rolê nacional agora. Ô, vai de nacional. Agora vai lá que eu vou filmar você. 310 no álcool. Bota matando. Você tá doido. Samuca já tá na atividade de dois tempos. Ô. Esse piloto Factory tem que ajeitar a moto tudo antes de andar, pô. Tá no modelo trilheiro aí. Agora vai pôr no modo motocross. Ah, tá explicado então, uai. Tá no modo trilheiro. Tá no modo trilheiro. Agora tá no modo motocross agora. Ah, agora que eu vou filmar ele pra certo. Ê, meu pai do céu. Olha a cara. Bota outra tábua, seus burros. A outra tá boa. Os caras cabeçudos também, viu, velho? Relou aqui? Relou. Esse doido quer me sabotar. Você? Doido? Tô nada, não. Ah, viado. Esse aqui é, mano. Ó. Não. Ele já trabalha lá de boca. Que isso? Eu comi a tua doida. Vai lá de buia. Ô, Dibas! Vai lá, Dibas! Vai lá na pista! Vai lá na pista! Olha de buia! Ô, menina! De buia! Chamou, esperou! Ó! Não, vai doido. Olha o pega. De buia tá ganhando. Ei, moça, olha. Olha lá. Mata Cruz. Como é que é? Ó, Fernandão. De buia ganhou. E aí, Dibas? Ganhou a corrida? Olha nós aí! Barés, Jefinho! Olha lá, Fernandão, quase caindo! Esse é praia, não!
Ô doido, aí não é essa praia, na trilha não é essa praia, estradão não é essa praia. Na época já passou. Foi o único. Aí é difícil. Então valeu. Valeu, valeu, valeu. Ô João. Monique já vai doido. Olha o roia do Rian. Mais outro agora, 250, hein? Só vai dar os dois tempos. Zona velha bruta. Ó, Rian, já cansou. Você tá doido. Você é pior. Eu! A 250. Cento e vinte e cinco agora, se chama. Clemius, Rian não quer saber de ajudar, não. Vai jogar poeira ainda. Não quis ajudar, não quis ajudar a Clemil, sei lá o que que deu. É os pilotos suicidas. Oh, oi, desgraçou. Bora, bom. Ih, olha lá, tac, tac, não pega. Tac, tac. Quem foi, meu filho? Seca demais, moço. Ela deitou pra um lado e eu pro outro. Eu filmei, hein? Oh? Eu filmei. Dá um alô aí. Vai lá, põe moendo. Alô, Carlosinho. Bora, bora. Tira as fotos de Gugu.
Lá vai estar no Júlio na com motosserra. Bora, Carlinho! Agora quem é que vai andar na braba aí, ó? Mão de quiabo, você tá doido? Bota pra moer lá nesse trem. Não, não é aquela hora que você me ultrapassou aqui? Sei. Então. Conta aí, moço, conta aí, como é que foi o caso? Ó, eu fui e joguei lama nesse daqui, aí por coincidência, depois ele foi e jogou lama em mim. Foi! Deu trabalho. Bora, mão! Olha, velho, certinho. Pode vender dois. Tem que pegar um 4. Tem que pegar um 7. Aí, ó, tá até fogo. Fala aí o que você quer falar. Se inscreva no canal, viu? Você tá doido. Olha a hora que a chuva tá vindo. Olha, vai lá. E relâmpago. Crente, semana que vem vai dar.